Tiquinho, essa é pra você, meu padrinho. Olha o time que o Olhão pegou. O Olhão pegou teu time, Tiquinho. Que porra é essa, vagabundo? O Olhão pegou teu time, padrinho. Fala comigo. Tu vai ganhar ainda, você vai ver se não vai ganhar. Comigo não tem essa porra não, rapaz, time forte não. Eita porra. Os caras nem sabem, tá tão velho que nem sabe o que faz, ó. Amnésia, amnésia, amnésia essa porra lá. Um em cima do outro, tá lá, lá, lá. Deu, primeiro gol aí já. Eita! É, Tiki. Bom, tem que inventar um time forte pra ganhar o pai, Tiki. Meu cliente vai te ganhar, padre. Teu cliente? Meu cliente. Eu sou empresário de um cara aí que vai, porra, vai te destruir, pô, vai te amassar. Renan? Ah, é claro. Falta, não foi não. Que isso? Ah, não, nem fuder, vai se fuder, velho. Ah, vai tomar no cu. Cara, tu viu que esse viado, esse filho da puta fez, mano? Caralho, tu vai se fuder, mano. Porra, tá travando pra caralho. Opa, fico fazendo domínio por ali. Que defesa inacreditável. PH, ninguém entrou agora, tá vendo? Saiu a cobrança do não, meu não dá esse bagulho não de. Quando o cara entra no. Só quando não dá convite, pelo menos. Faz, Soares, faz! Não dá, velho, eu ia mandar pra. Caralho, tô mano, o time. Time lindo, que time lindo, olha isso, velho. Porra, tá eu toquei tão errado, mano, ainda. Caralho! Nada funciona. Puta! Agora mostrou habilidade pra passar pela marcação. É o Mac, não dá pra perder! Ah! Que desgraça! É. Caralho, mano, eu queria mandar do outro lado, não foi? Puta que pariu, mano. Porra!
Mereceu gol. Que isso? Vai, Guilherme, mete um golaço aí nessa porra aí. Eita. Puta que vai ser fodido. Faz mais um gol aí, por favor, faz mais um gol, velho. Caralho, por favor. Não tem como, velho. Puta que pariu. Tá livre na lateral do campo. Suárez vem buscar a bola aqui atrás. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Vai lá, porra, maluco. Nelson Semedo. Buscou um espaço pra respirar em lateral. Luiz Suárez. É gol mesmo. Porra, caralho. Que respeitar o time, rapá. Tem como não, cara. Tem que estar em cima aqui, é uma merda. Que pegou. Que uma merda nessa porra. Que pegou então, Zé Ruela? Ué, não tem time bom, fazer o quê? Tem que pôr. Ah, para, cara, para. A FIFA, caralho, só põe merda essas caralho. Olha o Zaga, olha como sai, olha como sai. Por que o cara sai desse jeito? Não existe, não existe, que pariu. Bola bem tratada, nos pés de Luiz Figo. Puta que pariu, vai se fuder, mano. Era com o Pelé, mano. Puta que pariu. Faz mais um gol, por favor, mais um golzinho. Mais uma dose. Relaxa. Que isso? Fala, Ronaldinho, tá maluco? Respeitar o pai, rapaz. Respeitar a minha história. Respeitar a minha história. Respeitar a minha história, rapaz. Tem que respeitar a minha história, rapaz. Tem como não, tem como não. Nota, bicho! Ai, filho da puta! Ah, Tiquinho vai gostar dessa! Deve gostar! Que isso, padrinho! Coitado do olhão! Bora, galera, vambora, galera, porra, pra frente, porra, futebol, porra, isso, é tua, porra, é assim que o pai joga, rapaz, tá maluco, respeita, padre, respeita o tio, primeira divisão. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Sisu.
cheirador. Mas, cara, puta que pariu. O cheirador conseguiu fazer ainda, mano. Tá de sacanagem. Pô, tô aqui chutando pra caraca, o cara não chuta, porra. E daí, cheiradorzinho? Vai pro Paraguai, vai. Vai pro Paraguai, padrinho. Vai pro Paraguai, padrinho. Vai pro Paraguai, vai lá, Soares, que é tua, porra. Cachorro louco. Cagão! Vamos, porra! Cagão! Caralho! Só assim mesmo, tá que pariu! Como não? Bora, porra! Puta que pariu. E quem é que segura agora? Não, cadê a falta? Falta marcada. É muito perigoso. Caralho. Vai vir um monstro. Robertão, pô. O brabo. Olha isso. Puta que pariu, Lombinho! Oi, safado! Tá se tremendo aí, Lombinho? Cagão, tá se tremendo aí, Lombinho? Tá se tremendo aí, Lombinho? Não, não, não. Calazinho, até eu pensei que ia ser gol, pô. Tu não pensou também, não? Pensar o quê? Quando bateu na trave, sai, Lobby, isso aqui é clássico, pô, sai. Porra, é dessa. Que é só o clássico, que é só o clássico, padre. Só o clássico. Matar o... Pô, cadê a falta? Era falta, é pênalti ainda? Falta, né, o quê? É falta. O homem de novo. Ih, acho que daqui é gol, hein. Ó! Era pra ter vindo com o Roberto Carlos, dei mole. Caralho, giz! É gol, otário. Vai ser. Eu vi, porra. Eu vi, caralho, que era gol, caralho. Tô falando, porra. Pode pegar o resto do mundo que for, padrinho. Tem que respeitar o ti. Errada ali, mano. É o sobrinho. Respeitar o sobrinho. Aqui não tem essa não, padrão. Tô vendo que não. Pode ser o que for, padrão. Respeita o sobrinho. Respeita o tio agora aí, ó.
Ah, não é fácil passar pelo Baresi. Porra! Com Del Piero ainda. É do Del? Ah, Del Piero de assado. Eu lá no meio. Meu do Muvuco. Puta que pariu! Caralho, o que que ele foi fazer? Se fuder, ele não fez isso não, mano. Vai tomar um, cara. Cara, mandei pra frente, mano. Eu devo tomar assim. Tem que manter pressão pra desempatar nesses minutos finais. Golaço ainda. Vou tomar. Vou tomar assim. Maldinho é tua. Tô vendo que é. É do Gurit também. Um pouquinho do Gurit, um pouquinho do Maldinho, um pouquinho de todo mundo. Que? Ah, você não fez isso, Ronaldinho. Vai se fuder, vai dar certo isso. Caralho, 4x4. Porra, era pra me ganhar essa, porra. Eu? Eu. Tu.